tarde a todos, a todas. Eu estou aqui acompanhando a vereadora Karina, Caroline, e do assessor do vereador Renato Pupo, Joel, nosso amigo Joel, atleta, né? E nós estamos aqui dando início à reunião da Comissão de Defesa do Idoso aqui da Câmara Municipal. A comissão, só para fazer um pequeno retrospecto, né? A Comissão de Defesa do Idoso já tem feito contatos com o Conselho do Idoso, né? Através da sua presidente, a Maria do Carmo. Fizemos contatos com a Mena, por exemplo, que é uma conhecedora da área também, participou do processo aí, tem participado da discussão do diagnóstico, né, do idoso feito pelo Conselho do Idoso, assim como o doutor Caldeira. E a comissão resolveu fazer uma visita nos lares em Rio Preto. Nós temos 4 lares, né? E fizemos uma visita em todos os lares para conhecer a realidade dos lares. E só para, né, a população saber também, nós temos em Rio Preto o Lar São Vicente de Paulo, fica do lado ali do Cristo, na Maceno. O Lar São Vicente de Paulo, na oportunidade da visita, bom, primeiro dizer que ele foi fundado em 1993 e que atualmente acolhe 39 pessoas. Tá? Esses acolhidos, eles ficam no lar, né, em caráter, vamos dizer assim, dia e noite, né, estão acolhidos no lar, mas também o Lar São Vicente de Paulo tem 30 pessoas no atendimento centro-dia, Joel, sim, que é aquele sistema que as pessoas vão durante o dia, né, ficam o dia todo, e à tarde volta para casa. Esse serviço é um serviço importantíssimo, porque permite, né, aí a família, os filhos, né, as filhas trabalharem, entendeu? Então, é ali os idosos também fazem atividades, né, ficam em atividade. Também isso é importante para a qualidade de vida desses idosos. Então, o Lar São Vicente de Paulo presta esse importante serviço à nossa população dos 60 a mais. Para vocês terem ideia, o Lar São Vicente de Paulo tem 9 funcionários administrativos, 13 funcionários da manutenção, lavanderia e limpeza. Tem também nutricionista, cuidadoras, são 11 cuidadoras, equipe multidisciplinar são 3, psicóloga 1, assistente social 1, educadora social 1. Agora, prestem atenção, 6 auxiliares de enfermagem, 2 técnicos de enfermagem, uma enfermeira, uma fisioterapeuta e uma nutricionista. Tá? Isso aqui vai fazer parte da nossa conversa, só para a gente entender também que é essa complexidade, né, de um espaço que cuida do idoso. O Lar de Schmidt, ele foi fundado em 1978, onde teve início das atividades em 78. Atualmente, ele acolhe 70 idosos, né? 70 idosos. No caso do Lar de Schmidt, ele não atende pessoas no chamado centro-dia, que é o que nós acabamos de falar aqui em relação ao Lar de Schmidt. E vamos ver aqui a relação de trabalhadores no Lar de Schmidt. 29 cuidadores, 8 auxiliares de limpeza, 4 auxiliares de cozinha, 2 auxiliares de lavanderia, 2 cozinheiras, 1 motorista, 1 assistente social, 1 educadora social, 2 psicólogas, 2 auxiliares de manutenção, 2 assistentes administrativas, 1 encarregado administrativo, 1 enfermeira, 3 técnicos de enfermagem, 1 nutricionista, 1 fisioterapeuta e 1 médica da Secretaria Municipal de Saúde, que atende alguns dias por semana. Então, esse é um pouco o retrato aí do Lar de Schmidt. Agora, vamos aqui para o Lar de Betânia. Para quem não conhece, o Lar de Betânia fica do lado do
São Paulo. Do Hotel São Paulo ali, né? Sequência da Alberto Andaló. Zé Munir. Da Legião Zé, Zé Munir, né? Atualmente tem, são acolhidos 36 pessoas, né? Idosos, né? É, e também não oferta o centro dia. Então, lá não tem, assim, segundo eles, um espaço para trabalhar com idosos aí no sistema centro dia. Alimentação, são 6 refeições diárias, a maioria dos, né, dos lares tem um número de refeição nesse nível, né? É, aqui também, só para não estender muito, número de profissionais que estão lá. Um fisioterapeuta, uma enfermeira, uma nutricionista, uma assistente social, um psicólogo, terapeuta ocupacional, 3 técnicos de enfermagem, 1 auxiliar de enfermagem, 1 zeladora, 8 cuidadores, 2 administrativos, 7 auxiliares de limpeza, 3 auxiliares de cozinha. Então, aqui é o quadro ali da, né, do lar de Betânia. E aí, para fechar aqui, o quarto lar, que é o Lar Esperança, que é localizado lá no bairro Santo Antônio. É, o Lar Esperança, né, que a Karina teve lá também, eu fiquei... Eu deslumbrado. Achei muito bacana lá, né? Até eu queria morar lá. Grande ali, né? Pelos cuidados oferecidos, achei nós muito falamos, interessante. Nós falamos lá para o Márcio que cuida para ele, né, deixar uma vaga para nós vaga. Lá. Se eu tivesse que ir para um lar hoje. Se tivesse que ir para um lar, né? Mas assim, não é que os outros. Não desfazendo dos outros, merecendo, né? É, mas o acolhimento diferenciado, acho que nos chamou atenção, porque lá tem as ofertas centro-dia, né? E o envolvimento, Joel, que os moradores têm, sim, é o termo que eles usam, os moradores têm ali. E a dedicação da dona Odete para com o filho ali na administração traz uma questão de uma grande casa, o acolhimento de uma grande casa. Muito bacana. Conheci ali por causa do Márcio Rocha, né? Isso. Amigo nosso, ele tem acompanhado ali mesmo. É bem... Eu acho que a diferença aí, Joel e Karina, né, a gente percebeu é que o lar ele já foi construído com essa perspectiva de ser um lar, não é? Isso. E ele está lá desde, né, fundado em 1993, e então ele tem essa característica. Então, a parte interna dele ele é como se fosse um... tem uma, as construções, ela, né, são como se fosse uma bola, vamos dizer assim, né? E no centro são círculos, um, né? Círculo, isso, um círculo. Me ajuda aí, vereadora. E no centro ele tem toda uma parte de jardinagem e é lindo, parece um hotel fazenda. É muito legal, realmente é muito bem. E se conversa os ambientes, né, vereador? Sim. E até pensando, né, como ele foi planejado, até a questão de ser ventilação, né, todo mundo poder se ver, se falar. É. Então, foi planejado, diferente dos outros lares, né, que também tem um trabalho espetacular. Mas esse foi pensado. Exatamente. Em como trazer mobilidade e convivência. Bom, já que nós levantamos a bola aqui do Lar de Esperança, só para dizer que os outros também a gente percebeu isso, né, nos lares, assim, o carinho, o amor. Tratamento que, muito, né, importante, né, de acolhimento. Que as pessoas que, assim, que quem conduz, né, todos eles, né, preocupação com eles, né? Todos eles são, a gente percebeu esse carinho, o amor de quem está ali conduzindo, sabe? Em relação ao espaço, cada um tem a sua característica, mas o amor... Ele está presente em todos os lares. Os 4, né, Pedro? E no Lar Esperança, então, como eu estou dizendo, lá são acolhidos 20 idosos, né? Atualmente são 19, a capacidade é para 20, em tempo integral. E no sistema centro-dia, mais 16 idosos, né? Então, esse também é um trabalho importante do centro-dia, mesmo mecanismo do Lar São Vicente, que as pessoas vão de manhã e ficam até o período da tarde.
e à tarde vão embora para suas casas. Permite, como eu falei, que os filhos, né, trabalhem, enfim, isso ajuda muito as famílias. O quadro de profissionais também do Lar Esperança é o seguinte: assistente social, um assistente social, um psicólogo, uma enfermeira, 6 técnicos de enfermagem, 4 cuidadoras, 1 fisioterapeuta, 1 terapeuta ocupacional, 1 encarregado administrativo, 3 assistentes administrativos, 3 cozinheiras, 5 auxiliares de limpeza, 1 motorista, 1 jardineiro, 2 porteiros, 1 recepcionista, 1 monitora. Aí tem aqui a parte de telemarketing, né, que é também é espetacular, a gente percebeu lá. 1 pessoa encarregada do telemarketing e 10 pessoas que trabalham, operadores de telemarketing. E mais 4 cobradores, que é o que vão buscar aí as contribuições, né, daqueles que têm feito aí. Só para dizer que eu já encontrei, vereadora e Joel, encontrei pessoas que falaram: eu contribuo lá, mas eu não conheço. Falei: olha, continua contribuindo e vai lá conhecer, porque realmente é algo assim, a pessoa que está contribuindo lá, tenha certeza que o investimento está sendo muito bem feito, né? Vale a pena, e a gente também aqui estimula outras pessoas a contribuírem. E eu queria também fazer uma contribuição. Eu achei muito interessante eles terem esse telemarketing, porque é uma instituição que gera emprego, que está gerando emprego, né? E está tendo a reversão de toda essa doação para os moradores ali, que está dando qualidade de vida a eles, e o centro-dia, né, que tem mudado a vida de idosos que, às vezes, estavam sozinhos em casa. E, quando a pessoa fica sozinha em casa, ela fica doente. É, e quantos não são as famílias que até poderiam estar com seus idosos, mas, por falta de condição, né, são tipo obrigados a ter esses espaços para que eles não fiquem sozinhos e também não se sintam inúteis. Infelizmente, né, a sociedade hoje ela está caminhando. Hoje até saiu uma reportagem do número de idosos que nós estamos tendo no Estado. E esses lares, né, através das contribuições que eles estão recebendo, abre mais oportunidade de novos idosos entrarem, ter uma convivência sadia, né, Pedro? E poder voltar para os seus lares também em segurança e compartilhar com a família. Então, eu acho que esse sistema de telemarketing do Lar Esperança é um espetáculo, porque está dando condições deles manter a qualidade no tratamento ali dos idosos, né, dos moradores, e que seja um exemplo para outros, né? Porque, que nem o vereador disse, as pessoas falam: eu contribuo com Lar Esperança. Vocês não têm noção do que é feito ali, né? O exemplo que está sendo feito ali. Então, eu parabenizo o Lar Esperança por esse diferencial, né? Que tem feito a diferença mesmo ali. Fala, João. Então, tranquilo, só ouvindo, mas e rechaçando tudo que vocês estão falando, né? Concordando. Estivemos em algumas visitas. Agora, eu falei, já conheço o trabalho lá do Márcio, do pessoal lá do Lar Esperança. De todos, do Asilo de Schmidt também, do Lar de Betânia, conheci agora, e vi também que ali o carinho e a atenção que eles têm com os idosos, né, é uma coisa bem séria. Então, acho que todos estão incumbidos de cuidar bem dos idosos, né? Isso que a gente tem que... Agora é conscientizar a população, todo mundo poder, igual vereadora Karina falou, né? Acompanhar de perto, se puder doar, e igual você falou, Pedro, o senhor falou, para eles pegarem e saber que a doação está sendo bem investida, né? E esse retorno que tem, dando que nem no caso do Centro Dia que fala, né? As pessoas podem ir trabalhar e ter a tranquilidade que os pais, os idosos estão tranquilos, ali tranquilo, precisar de alguma coisa, tem cuidado médico, tem tudo, né? É isso. Bom, nós recebemos algum tempo atrás, antes da gente voltar na questão das ILPI, só para quem está nos acompanhando, e tem pessoal da TV Câmara que sempre
ajuda muito a gente. Nós estamos aqui, né? Está sendo gravada essa reunião. Acho que é importante deixar registrado que, algum tempo atrás, faz uns 2, 3 anos, o Conselho Municipal do Idoso do município fez um levantamento, um diagnóstico dos problemas que os idosos enfrentam, e não são poucos, né? Então, como nós sabemos, aí, o Diário trouxe uma reportagem do número de idosos em nossa região, foi colocada aí num patamar como uma das regiões com o maior número de idosos do país. Caramba. Isso é uma coisa boa, porque mostra que a população está vivendo mais. Isso mostra que nós temos aqui uma longevidade maior, né, para os idosos. Isso é bom. Acontece que é importante que o idoso atinja aí 70, 80, 90 anos, mas que ele tenha qualidade de vida. E é importante também entender, né, e a gente tem conversado muito aqui, eu não, né, eu estou aprendendo também, mas entender que é preciso que a administração pública se volte para essa questão, ou seja, que hajam políticas públicas, né, voltadas para essa situação, né, que está acontecendo, ou seja, esse aumento do número dos idosos em todos os aspectos, né, seja da saúde, na saúde, né, na acessibilidade, no entretenimento, enfim, até na geração de emprego. Você tem pessoas com 60 anos hoje, eu acho que, fala aqui do meu exemplo, né, em plena, precisa para trabalhar ainda, em plena atividade, entendeu, com muita disposição, não é? Estou aqui com o Edson, que já está chegando aí, né, jornalista, com muita disposição. Eles têm disposição. O Joel está longe ainda, a Karina está longe, mas... Estou perto, Pedro. De qualquer forma, assim, só para dizer que nesse levantamento feito foi identificado o seguinte, vereadora Joel e nossos telespectadores: insuficiência de instituições de longa permanência, que é essas que nós acabamos de falar. Há uma fila de espera, né? Insuficiência de centros-dias nas 10 regiões. Um estudo feito, isso aqui eu não estou chutando, não. É um estudo feito e a gente percebe que há realmente essa falta. Se você sair por aí, se soltar uma lista hoje, serão milhares inscritos para participar de centro-dia. Isso é reflexo até dentro do nosso gabinete. Né? É. Eu posso dizer que a solicitação de vaga, né, tanto no centro-dia como também ser institucionalizado, é muito grande. E a gente não tem respaldo, não tem vaga por aí. Exatamente. E vem aqui nesse item que você acabou de falar também: a ausência de instituição para acolhimento de leitos de retaguarda e reabilitação. O que, que é isso aqui? É o chamado grau 3, né? É o idoso que é dependente. Nós temos nos, né, nos lares aquele idoso que não é dependente, ele se vira sozinho, aquele idoso que tem algum, esse é o grau 1, aquele que tem algum grau de dependência é o grau 2, e o grau 3 é que é totalmente dependente. Então, entra aqui nesse aspecto. E, quando conversando com a Mena, eu me lembro que esses leitos de retaguarda, eles deveriam servir também e reabilitação para casos de idosos que têm um tombo, quebra um fêmur, tem uma doença temporária. Quer dizer, ele poderia estar nesses espaços aqui. Então, aqui vem nessa linha, no próximo item aqui, fala exatamente da falta de estrutura no município para acolher idosos de grau 3, que é esse que tem uma dependência maior. Só para registrar, a vereadora e Joel, nós fizemos uma conversa com o doutor Guilherme, que é o diretor da... Guilherme Camargo, que é o diretor da DRS, aqui, nossa, que é do Estado, e já colocamos para ele também essa questão. Então, vai fazer parte daqui a pouquinho do nosso encaminhamento, vamos pensar, no sentido que o município, né, pode ser, lógico, em parceria com o Estado, que ele consiga criar uma estrutura para atender idosos do chamado grau 3, que nós sabemos hoje é uma grande, o grande nó aí do sistema. Bom, aqui tem outras questões, enfim, fala até dos idosos endividados que não conseguem pagar suas contas. Dentro desse
levantamento que foi feito, idosos morando sozinhos, idosos cuidando de idosos, idosos com nutrição bastante frágil, acho que esse é um problema sério, porque o idoso dentro de casa... Sozinho ele não come. Sozinho ele não vai cuidar da alimentação. Eu vejo porque, exemplo, a minha mãe, ela fica uma parte do dia sozinha. Então, quando nós estamos todos em casa, ela se alimenta direitinho. Eu chego em casa tarde, mãe, a senhora almoçou? Ah, eu comi um pão. Ah, eu comi um miojo. Então, tipo assim, eles não têm aquela dinâmica de preparar o seu alimento sozinho. Né? Tem que ter esse acompanhamento. Aqui ainda, acho que vale a pena colocar, nesse levantamento, sintomas depressivos e uso excessivo de medicamentos. Uma outra questão. Serviços com ações regulares para envelhecimento saudável, ou seja, a falta de serviço, né, nas 10 regiões. Necessidade de cuidados e assistência aos cuidadores de idosos, né, que é os próprios cuidadores, principalmente porque eles mulheres, estão envelhecendo, né? Cuidadoras, olha aí. Sentimento de desamparo, não tem a quem recorrer nos momentos de aflição. No caso aqui, as famílias que têm idosos, né, vivem muito essa situação, e o próprio idoso, né, mas as famílias muitas vezes nos procuram, nós sabemos disso, né, todos os gabinetes são procurados, com famílias que não têm onde deixar, né, o filho tem que trabalhar e não tem onde deixar a filha. Eu tenho uma situação agora, vereadora e Joel, que a senhora idosa tem 69 anos, tem as duas pernas amputadas, está dentro de casa. Tem o filho, né, segundo informações, o filho abandonou a mãe. Tem irmã idosa que não consegue cuidar e a mulher está dentro de casa sozinha. Aliás, eu passei esse caso para a secretária Helena, estou aguardando um retorno, assim como tem muitos outros casos. Mas são casos que a gente fica... Isso é porque, né, a gente está sabendo que está aqui dentro do gabinete. E os que não conseguem nem buscar ajuda. É isso. Então, são muitos os problemas. Se a gente for para a questão do transporte que tem aqui, são inúmeros os problemas, não é? Você tem, não tem ônibus adaptados, motoristas nem sempre estão preparados. Enfim, há inúmeros outros problemas que a gente pode ir, aos poucos, a comissão do idoso pode ir levantando, conversando, para tentar. O nosso objetivo é levantar situações, não é sair aí denunciando, porque isso não vai resolver. Nós queremos conversar. Eu acho, vereador Pedro, o senhor falou uma coisa muito importante, que é o transporte. Muitos são os idosos que sofrem com a questão de entrar no ônibus, de permanecer no ônibus, porque, às vezes, o motorista não tem noção da demora do idoso subir, né? Não é a mesma agilidade de uma pessoa, né, que está mais jovem. Então, ele tem aquela lentidão de subir os degraus, de segurar. E, nisso, eles arrancam esse ônibus com tudo e acontecem quedas. E, hoje, quedas para um idoso é muito complicado. Ele quebra a perna, ele bate o cotovelo, ele machuca a pele, porque, muitas vezes, tem a diabetes. Então, eu atendi um caso no gabinete que a senhora ela caiu e saiu ralando na escada, todo o braço. Aquilo demora até para cicatrizar. Então, Pedro, eu acho que nós, como comissão, deveríamos fazer um trabalho de conscientização junto às empresas de transporte público, de maneira que a gente venha falar com os nossos motoristas, né, e levar a dificuldade que o idoso tem. Não é porque ele é lento, que ele é lerdo, não sei o quê. Não, ele está com a idade avançada e existe essas questões de idade, né? Na hora de subir no ônibus, na hora de descer do ônibus, não pode. O idoso está descendo, ele demora para tirar a última perna do ônibus. O ônibus toca, ele cai. Então, é necessário, né? Como comissão, eu quero pedir, Pedro, para a gente marcar uma reunião junto às empresas para que a gente possa levar essa demanda que está chegando no nosso gabinete, que chega, né? Eu falo pelo contato que eu tenho também dentro das igrejas, que eles procuram e me contam o que está acontecendo. Então, é um problema social, que não acontece só com uma família. Muitos idosos estão precisando ser atendidos e amparados no transporte público. Vereadora, aqui nós temos algumas propostas, a gente pode começar já a encaminhá-las, né? Por exemplo, aqui são ações propostas nesse estudo, que eu acho que hoje nós vamos checar, mas não está ainda sendo colocado em prática.
criar um aplicativo para celulares com informações sobre os serviços para o público idoso. Ampliar e aprimorar a comunicação com campanhas, materiais de apoio, uso de redes sociais, mensagens, sites, melhorando a compreensão acerca dos temas e assuntos para a pessoa idosa. Incluir, olha só que interessante, na programação do rádio da Prefeitura, né, nós temos aqui a TV Câmara também, assuntos de interesses e gostos dos idosos. Enfim, então a gente pode encaminhar alguma questão. Pois não, Pedro, eu também, Pedro, a gente poderia também estar falando, né, em parceria até com o PROCON, sobre o endividamento das pessoas idosas. Né? A gente vê que, hoje em dia, essas linhas de crédito ligam muito para a pessoa idosa e eles, às vezes, não têm compreensão. E o que está acontecendo? O endividamento da pessoa idosa, a ponto da aposentadoria, Joel, Pedro, não tem mais nada. Por quê? Eles vão tirando tanto dinheiro, até o próprio familiar do idoso usa ele para tirar, para fazer financiamento, para pegar dinheiro em banco, para financiar moto, carro. E aí o idoso fica até sem dinheiro para o próprio remédio, porque a hora que vai passar o cartão, não tem mais. Então, tem que fazer uma campanha também de conscientização junto às comunidades onde os idosos estão. Né? Porque isso está lesando muito os idosos. Uma outra proposta aqui também, eu acho interessante a gente retomar, aumentar a divulgação dos eventos e atividades em geral voltados para a pessoa idosa. Muitas vezes, acho que nesse aplicativo poderia ter esse dispositivo aí. Enfim, nós temos aqui assim, muitas propostas, mas, no momento, eu quero, em relação a... Vamos voltar aqui em relação às ILPIs, que eu acho que é uma situação que a gente precisa... Né? Agora nós fizemos as visitas, então nós queremos fazer um encaminhamento. Ainda há falta de vagas, então como é que se resolve? Pelo que nós percebemos, falta de vagas. Nos nossos lares, há a possibilidade de aumentar um pouco as vagas. Né? Nós temos lares com espaço para construir. Eu me lembro aqui, praticamente em todos eles, né, tem espaço. Chimis tem um bom espaço, Lar São Vicente tem espaço, Lar Esperança tem espaço, mesmo Betânia, que é menor, tem espaço também. Então, acho que é uma questão para ser avaliado, para a gente avaliar com a, em especial com a secretária da assistência. Eu acho que poderia pensar o seguinte: o que seria melhor? Ampliar, né, esses espaços, que eu acho que já tem uma estrutura ali, você tem para colocar mais 10, 15 idosos, por exemplo, sei lá, 20, em cada centro-dia, talvez você tenha um custo menor do que você construir uma outra estrutura. Isso. E você já tem ali todo o corpo técnico de profissionais, quer dizer, você vai, eu acho que você vai investir menos do que criar uma estrutura nova. Mas o grande nó que nós temos são dois, a meu ver, pelas visitas que nós fizemos, vocês aí vão me ajudar nisso. Primeiro, os lares estão passando por dificuldades financeiras, por quê? Principalmente porque estão bancando todo o pessoal da saúde. Então, vamos citar um exemplo aqui. Você pega o Lar Esperança. Tem técnicos de enfermagem, são 6 técnicos de enfermagem, uma enfermeira. Né? Então, fisioterapeuta. Fisioterapeuta, todos eles têm. Aqui, ó, fisioterapeuta, todos eles têm. Alguns lares têm mais enfermeiros, mais profissionais, técnicos de enfermagem, enfermeiros. Então, o que, que acontece hoje? Nós sabemos que eles não recebem um centavo da saúde para manter esse pessoal. E, se eles têm enfermeiros, é porque os idosos precisam desse serviço. Né? Porque os lares, é importante dizer aí, né, para quem nos acompanha, que a pessoa chega lá, normalmente ela chega bem. Bem assim, os seus 65 anos, 70, chega muitas vezes, né, independente. Com o tempo, ela vai criando, né, dependências. E chega num nível que ela fica totalmente dependente.
E o que a gente percebe é que os lares não querem ficar livre desse idoso. O que, que eles fazem? Eles foram contratando profissionais para cuidar desse idoso. Enfermeiro, técnico de enfermagem, fisioterapeuta. É conforme, né, né? Pedro, ia aparecendo a necessidade, o lar ele se encaixava ali no pouco recurso que tem, mas para poder continuar prestando um serviço de qualidade ao morador. Porque quando se vê na necessidade de fisioterapeuta, por exemplo, ele está tratando da mobilidade do idoso. Chega uma hora que o idoso tem que fazer os exercícios, porque começa a travar, né? Fica ali. Então, assim, a gente vê o sofrimento deles, né? Em dois que eu fui, que eu tive a oportunidade de acompanhar o senhor, eu vi a dedicação. E, no que mais diz respeito, qualidade de vida à pessoa idosa que está ali para o morador. Então, eu acho que, neste quesito da saúde, eles precisam de um socorro urgente. Urgente. Porque chega uma hora que o recurso, o braço não consegue alcançar. Sim. A gente percebe, Joel, vereadora Karina, que todos eles têm... um déficit, né, daquilo que eles da folha deles de pagamento com aquilo que se recebe do município, né? Isso não é suficiente hoje. Então eu faço aqui um encaminhamento para nós aqui a comissão se reúna com o secretário de saúde, né, e com a secretária de assistência para a gente tratar desse tema, ou seja, este financiamento hoje dos lares no que diz respeito aos profissionais da área da saúde. E nesse mesmo, acho que nessa mesma reunião também, tratarmos, e aí eu acho que a gente pode fazer uma reunião inicial com o doutor Baitello, da saúde, quem cuida desse setor lá também, para ver a questão do grau 3, que é uma necessidade hoje urgente, né? Aliás, nós precisamos, eu vou fazer aqui uma proposta, vereadora e Joel, que representa aqui o doutor Renato Pupo, para que nós façamos uma visita na Santa Casa. Por quê? Eu tenho informações, até veio pela imprensa, que há um número de idosos lá importantes, que seria o chamado grau 3, há muito tempo está lá. E nós tivemos aí uma dificuldade de leitos, né, que esses idosos poderiam estar num local específico e abrindo esses leitos para a população também. Ao mesmo tempo, né, você dá um tratamento adequado, né, para o idoso e gera leitos num local que, a princípio, não é para esse fim, porque a Santa Casa não está lá. Né, até onde eu sei, são idosos que estão lá a longa data, há muito tempo. Então, acho que a gente pode fazer, pedir aí para a assessoria marcar uma visita na Santa Casa, para a gente conhecer, assim como nós estamos com uma visita no CCI, né? Uma visita aí no CCI também, que é para conhecer esse espaço que o município tem. Eu acho que vai ter uma ação, Pedro. Eu estive agora com a secretária de assistência, a Helena Marangoni. Nós estamos no Junho Violência, Violeta, que trata da violência contra idoso. E vai ter um evento agora, né? Junho Violeta, que trata, né, da conscientização de combater a violência ao idoso. E vai ter um evento, eu acho que entre amanhã ou depois, no Centro de Convivência, ali no Anchieta, para a gente também conhecer como está sendo feito o trabalho deles, né? Então, eu queria saber de vocês se isso fica bom assim, esse encaminhamento, né, em relação a... Porque já são duas ações, né? Numa só, essa tratativa com a Secretaria de Saúde e da Assistência em relação à manutenção, ao auxílio para a manutenção no aspecto dos profissionais de saúde que estão nos lares e também uma tratativa em relação ao grau 3. Eu só vou, mas nós podemos fazer uma reflexão até com o pessoal da saúde, se nós chamaríamos também nessa mesma reunião o doutor Guilherme, que é da RS, né? Porque o Estado pode também nos ajudar. Até registrando aqui que o vereador Odélio Chaves, né, ele foi convidado, ele não pôde estar aqui, e ele teve já
falando com o doutor Eleus em relação a essa questão do idoso, porque ele tem uma demanda alta no gabinete dele em relação ao idoso. Porque eu digo assim, quando a pessoa procura o vereador, é aquela que conhece o vereador, não é isso? E muita gente não conhece, nem sabe que pode procurar o vereador. Então, quando as pessoas nos procuram, é sinal que tem muitos outros casos que a gente não sabe. Então, disse, acaba servindo de alerta. Quando tem acesso, né, ao poder público através da gente, da Câmara, a gente fica tomando ciência de um caso. Quantos casos não estão acontecendo e a gente nem tem ciência? Porque não entra nem para estatística, porque não tem denúncia, não tem procura de serviço. Fica difícil, né, planejar. Exatamente. Então, vocês concordam com essa reunião? Nós vamos fazer uma tratativa até com o doutor Guilherme para ver se, enfim, a gente pode convidá-lo, né? Porque nós temos a amanhã ideia. Eu tenho uma agenda com ele, Pedro. Então, 10 horas você já da manhã. Fala com ele? Posso pode levar? Falar com ele. Então, vamos definir. Diz para ele que a gente está pensando nisso, se ele também concordar, né? E a gente quer fazer isso de uma forma, né, dialogada. Eu estava falando do vereador Odélio, ele esteve em São Paulo, já falou com o doutor Eleus, exatamente na questão do grau 13. Então, se o Estado ajudar, melhor ainda, não é? Para a gente tentar suprir essa necessidade hoje, que a gente estaria ajudando assim, um número importante de famílias que têm uma situação dessa, né? São situações graves, onde o idoso está lá. Nós acompanhamos um caso, o Edson, meu assessor, está aqui, ele sabe disso, acompanhamos um caso de um idoso que era morador lá do Cidade Jardim. Estava acamado, estava tentando uma vaga, não conseguiu uma vaga e veio a óbito. Então, hoje nós estamos tendo aí idosos em casa que não tem vaga, que fica, né, não tem, está tendo nem dignidade para morrer. Essa é a verdade. Porque não é um final de vida sem assistência. É terrível. O filho ali, muitas vezes, no caso dele, tinha um filho só, o filho tinha que trabalhar. Quer dizer, é uma situação lamentável, né? A pessoa trabalha a vida toda, muitas vezes. E não tem assistência no e final. E no final da sua vida passa por uma situação dessa. Eu acho que isso é desumano e nós precisamos. Eu tenho, né, um caso no gabinete também, a gente correu todos os lares pedindo socorro. A senhora cuidava da mãe, que também era uma idosa debilitada. A filha, que é cuidadora, adoeceu a ponto de precisar de uma cuidadora. Então, nós tínhamos o caso dessa mulher, que não tinha condição de cuidar de si mesma e tinha uma idosa grau 3. Eu fiquei sem jeito, mas eu não consegui ajudar essa família, por conta dos lares não ter condições de receber novos idosos pela falta de recurso. É muito triste isso. Então, quando a gente está falando aqui em comissão, Pedro, é muito importante o trabalho das comissões. Porque se a gente não vai nos lugares, né, nos lares, ver qual que é a demanda, qual que é o trabalho ofertado, né, o que está precisando para ofertar ainda mais, a gente vê que eles também ficam numa situação difícil. Tem casos, mas não pode acolher porque não tem dinheiro para dar sequência ao tratamento, à manutenção dessas pessoas. Então, o trabalho da comissão é importante nisso. A gente vai no local, faz a escuta, né, Pedro? Depois a gente volta, vamos bater em algumas portas buscando ajuda para essas instituições. E essas reuniões são importantes porque elas resultam em novas políticas públicas e no fortalecimento das políticas públicas que já existem. Né? Então, eu gosto muito de participar dessas comissões, porque, quando chega a demanda no nosso gabinete, a gente sabe até como brigar. Sem dúvida. Não é verdade? Bacana, então. Joel, mais alguma consideração aí? Você acha que esse encaminhamento está ok? Está de acordo? De acordo, ok. Foi bem proveitosa essa reunião. Tá bom, então, nós já vamos partir para o encerramento, né? Porque reunião de trabalho tem que ser assim, objetiva, com encaminhamento, com, né, objetividade e foco, né? Que é o nosso. Não adianta a gente começar a tirar para todo lado e não resolver nada, não buscar um, né? Então, se nós conseguirmos, nesse mandato, resolver, encaminhar a questão de melhoria de centro-dia, para as pessoas deixarem seus idosos. Uma questão importante também, que eu tenho já conversado
que a gente começa a debater um assunto, você começa a pensar vai como pensando, é que você pode ajudar. É automático. Você vai conversando com as pessoas, conversando com as entidades. Então, à medida que eu converso com a entidade, eu falo, mas você não quer fazer um trabalho aí para o idoso? Não, porque tem muito idoso, nós precisamos de... A gente quer ajuda, né? A gente busca caminhos para ajudar as instituições que já estão em pé, porque é tão difícil começar uma instituição, por isso que a gente tem que fortalecer as que já estão andando, né? Que já estão ali, ó, só precisando de novos recursos para atender novas pessoas. Então, eu tenho estimulado aí algumas entidades a olhar para o idoso. Ó. Tem um espaço aí para criar um centro-dia aí e tal, porque também pode se criar. Hoje, dentro de um lar, talvez você tenha um custo para a manutenção desse idoso, mas você pode criar outros espaços, que, né, áreas, praças, espaços que você pode manter o idoso ali também em atividade, né, acho que com um custo menor, porque tudo é investimento, tudo tem um custo, né, tudo tem necessidade de ter profissional ali. Então, o nosso foco nesse momento é em relação, como a vereadora falou, perfeito, fortalecer os nossos lares, ver se é possível ampliar a capacidade deles. E o grau 3, né, nós precisamos realmente lutar para que buscar alternativa para que as pessoas tenham né, essa perspectiva de um final de vida mais digno. Então, passar para a vereadora Karina para fazer aí as suas considerações finais. Bom, presidente, nada melhor do que estar conhecendo o trabalho dos lares, né, para a gente poder reivindicar. Na minha ótica, eu penso que o centro-dia, o município hoje tem o CCI, né, só um. Sim. Nós precisávamos, no mínimo, ter 4, um em cada região. Nós temos 10 regiões, né? Mas se nós tivéssemos um na região leste, norte, sul, leste, a gente ia conseguir acolher um pouco mais. Então, o governo ele tem que também pensar nas construções futuras, né, de novo centro-dia. Porque é importante, nem toda a família quer deixar o idoso institucionalizado. Não, eles precisam de que o idoso tenha um lugar seguro, onde ele está sendo amparado, para que eles possam trabalhar. E, na hora que voltar todo mundo para casa, está em família. Porque eu vejo que ninguém quer abandonar o seu idoso, né? Mas, se a gente dá condição para a família manter uma qualidade de vida, todo mundo trabalhando, e o idoso, que hoje não está trabalhando, ele também se sinta amparado, é o ideal. Né, para a sociedade, porque ele não vai ficar doente, ele não vai ficar depressivo, ele não vai ficar doente. Né, porque a pessoa, quando ela se sente abandonada, sozinha, ela adoece, adoece no espírito. E o espírito vem para o corpo. Né? Então, quanto mais espaço a gente dá, né, for criado para acolher os nossos idosos, a gente está promovendo saúde física e psicológica. Perfeito. Joel, suas considerações finais? Já foi feito, né? Já encaminhamos? Já encaminhamos, tudo certinho. Tá certo, então. Então é isso, nós estamos buscando alternativas, né? A comissão do, né, de direitos dos idosos da Câmara Municipal. Nós estamos fazendo o nosso papel, nós não queremos sair já batendo em ninguém, nem culpando ninguém pela ausência disso ou daquilo, nós queremos buscar alternativas. Nós queremos, né, que os nossos idosos realmente tenham, aqueles que precisam, tenham amparo. Né, porque o trabalho é muito amplo. Né, nós temos, se pegar aqui o diagnóstico, a gente vai ver que tem várias frentes. Não adianta a gente atacar, não tem como, não temos perna para atacar todas as frentes. Mas também me lembro aqui, pedi para o Edson notar, essa questão do transporte, que eu acho que essa questão também é uma questão que merece aí uma atenção nossa, assim, rápida também, porque eu me lembro, vereadora, só para pegando esse gancho que você falou da questão do transporte, nós já fizemos esse debate com o Conselho do Idoso. Então, sim, eu me lembro que já... Eu acho que eu estava presente. Então, eu acho também, verdade. Mas é uma questão para retomar. Conscientização, uma questão para retomar.
E fica aqui uma sugestão também minha, a gente pode conversar para combinar, uma reunião, uma nova reunião com o Conselho do Idoso. Importante. Tá? Por quê? Eles estão discutindo isso, importante, a gente sabe que o Conselho do Idoso tem o seu quadro, né, de representantes do poder público, da sociedade civil, de entidades, entendeu? Então, é importante nós interagirmos como a gente está interagindo. Eu me lembro que, o ano passado, nós fizemos aqui o Fórum Políticas, né, para Idosos. Este ano, nós já fizemos tratativas com o Conselho. Já participamos da questão da destinação solidária, né, que é do imposto de renda, aí, que também poder ajudar os idosos. Então, nós já estamos trabalhando em várias frentes. Temos contato aí com a Associação, né, dos Idosos, Regional dos Idosos, tem participado de reunião nossa aqui, enfim. É isso. E você que nos acompanha, se tiver alguma sugestão, alguma ideia, de repente alguém da sociedade pode, né, ou já viu, já conhece, um trabalho em outro local, nos ajude também, nos dê sugestões, tá? Nós estamos aqui à disposição para acolher as sugestões que no sentido de nos ajudar, tá bom? Muito obrigado a todos, uma boa tarde. Boa tarde, gente. Boa tarde.